ver que me lembrei que lá no norte, meu Deus, muito longe de mim, na escuridão ativa da noite que caiu, um homem pálido, magro, de cabelos correndo nos olhos, depois de fazer uma pele com a borracha do dia, faz pouco se deitou, está dormindo. Este homem é brasileiro que nem eu. Consultado uma empresa estrangeira com experiência na África sobre o rasgamento da Ileia, de Imperatriz ao rio Guamá, ela respondeu, 5 anos e 6 milhões de dólares. Enquanto se analisava a proposta, um engenheiro agrônomo de Goiás, gordo de pouca conversa, soprou no ouvido do presidente da República, com menos de 1/3 deste dinheiro e no prazo de 2 anos, dou a estrada pronta. Estávamos em 1956. Começou o César o seguinte, aqui é Goiás, né? Ah. É Goiás. Então o governo federal entrou com a Vebra e o doutor Pedro entrou com a terra. Então surgiram a Colônia Agrícola Nacional do Estado de Goiás. O doutor Saulo entrou com os operários, os trabalhadores, aqui, né? Em 42, se não me engano. Aí depois montou a serraria, montou o escritório, montou a oficina mecânica. Aí depois começou a distribuir os alqueires de terra, né? Para os moradores próprios que chegavam. Naquela época aqui fez gente de todo lugar, fez gente de Ceará, mais era baiano e mineiro, né? Também lá na minha terra, de terra mesmo, pouco há. Mas até a calva da pedra sinto-me capaz de arar. Pois fui sempre lavrador, lavrador de terra má. Não há espécie de terra que eu não possa cultivar. Não tem nem aqui dentro do perinho da colônia, que eu saiba, não tem nem, acho que nem um de 100. A guerbinha maior que tem essa minha, porque eu criei antes, é da 92, porque eu comprei um pedaço depois. É um gadinho, pouco, porque a área é muito pequena. O gado, o senhor sabe, o gado é orgulhoso, gosta de área grande. E o pessoal é fraco. A zona aqui é zona colonizada. Só entrou pobreza. Entrei com 20 cruzeiros no bolso, fraquinho que não tinha nada. Trouxe a minha mudança na cacunda de uma égua. Eu não posso dizer que estou como foi meu entrei, graças seja o bom Deus, não, ué. E eu entrei nessa situação. Tudo num cargueiro. Não tem um cargueiro que carrega o que eu tenho, ué. Não pode ter. Não é? Qual é esse animal que aguenta carregar o que eu tenho? Não tem jeito. Levando petróleo daqui para Goiás. São Paulo, perfil de alta tensão com Belém do Pará. Puro. Vai de Belém para Estância Velha. Arroz de piquezeiro para Anápolis. Automóvel de São Paulo para... Vai carga arame, geladeira e diversas caixas aí. De onde para onde? De São Paulo para Belém. Então, eu passei aqui quando nós passamos, meu filho, vindo da beira do Araguaia. Ele passou meio de só para aqui que nós queremos formar uma cidade. Quando foi? No dia 23 de junho de 60, nós mudamos para aqui. O que era aqui? Nada, não era o mato. Nesta praça, bem aí, eu matava tatu, o senhor vê tatu? Bem ali, matava viado. Me contando. O meu filho, quando foi? Com 3 dias que nós tínhamos mudado para aqui, ele morreu. Aí eu fiquei me batendo. Quer dizer, que eu fiz um barraco aí na marra. Com comércio. É. Mas aproveitamos o povo da estrada, compreende? Sim. Os candangos, era só isso. Pois então, para o tempo que nós começamos e a pobreza que tinha, existia, foi uma cidade muito nobre. Colosso, né? É, tá uma maravilha. Quantos habitantes tem? Taboca. E os colchão feito, cheio de pé de banana brava. Tem muito quarto? Só aqui em Colina, no arrabado de Colina. Eu tenho 2 mil e tanto já, perto de 3 mil. Era ele que erguia casas
onde antes só havia chão. Como um pássaro sem asas, ele subia com as casas que lhe brotavam das mãos. Como colinas de Goiás, Porangatu, Uruaçu, Imperatriz, Araguaína, Paragominas, Gurupi, os exemplos se sucedem. Igreja, aí foi onde os bandeirantes arrancharam, tudo foi aí, né? Então eles organizaram essa morada, tudo assim, de roda, e fizeram a cidadezinha aqui. Está deixado mesmo, você vê como é que está aqui, né? As casas velhas, tudo maltratado, água nós não temos, nós... devia ter uma luz aqui, tem um motor da luz, mas cadê? Então, por causa de ter levado a cidade para lá, então cortou essa vida daqui. E, aliás, é uma cidade velha que não devia ser deixada nunca, mesmo que a estrada passasse, mas tivesse zelo na cidade, né? Esses homens que subiram para lá, todos ficaram aqui. Então, os homens estão deixando isso acabar à toa, sem precisão. Mudaram para ali, então não dá mais vida esse povo de cá de baixo, né? E o povo sofrendo toda a vida. É duro se viver numa cidade. Sou um homem comum, de carne e memória, coisa absurda. De osso e esquecimento, e a vida sopra dentro de mim, pânica, feito a chama de maçarico, e pode subitamente cessar. Somos muitos milhões de homens comuns, e podemos formar uma muralha com nossos corpos de sonho e margaridas. Como descoberto, Tocantinópolis, Porto Nacional, Carolina, as cidades fora do eixo da estrada sofrem do mesmo mal. Tendo deslocado 150 milhões de metros cúbicos de terra do sertão goiano à selva amazônica, cobrindo uma distância equivalente ao percurso Paris-Moscou, seguindo pelo chapadão divisor das bacias do Araguaia e do Tocantins, com um tráfego de mais de 1.400 veículos por dia, a Belém-Brasília serve hoje a uma população de quase 2 milhões de habitantes, 40 vezes maior que na época da construção. Naqueles tempos que se começou, os trator andava por dentro do mato, subindo ladeira de guincho. Gente arrancando pau. A gente via bonitos magotes de queixadas atravessando aqui. Agora tem muita gente, eles não encostam mais. De Imperatriz para cá só era deserto. Avião jogando rancho nas clareiras, selva braba. Começou muito difícil. Agora está tudo mais fácil. Estas cidades que o senhor vê daqui para Belém, não existia nada. Os aviões deixavam aqui e acolá naquelas clareiras uns sacos de feijão, uns sacos de arroz, uns sacos de farinha. A dificuldade mais monstra do mundo. Fez essa estrada porque o homem enfrentando faz mesmo. O galo cantou, vaqueiro vai na igreja, que o sino dobrou. Anoiteceu, o galo cantou, vaqueiro vai na igreja, que o sino dobrou. É para reunir, vamos guarnecer, esta é a ordem que São João mandou. É para reunir, vamos guarnecer, esta é a ordem que São João mandou. Atravessou a mocidade numa intercadência de catástrofes. Fez-se homem quase sem ter sido criança. Cedo encarou a existência pela sua face tormentosa. É um condenado à vida. O combate sem tréguas exigiu-lhe imperiosamente a convergência de todas as energias. Fez-se forte, esperto, resignado e prático. Aprontou-se cedo para a luta.
atravessa a vida entre ciladas, surpresas repentinas, de uma natureza incompreensível, e não perde um minuto de trégua. É o batalhador perenemente combalido e exausto, audacioso e forte, preparando-se sempre para um reencontro que não vence e em que se não deixa vencer. Doutor Sayão, para mim é uma bela pessoa. A Vera de nosso Brasil tivesse uns 10 homens igual àquilo. Ele muito bom, mas dizia assim: se eu escrever, está garantido. Mas se eu não escrever, é risco na água. Mas quando o pau pegou, ele não estava aqui, estava na frente. Então se levaram ele e dizem que a saidanda ele morreu. Foi meu patrão uns 2 anos. Aí, até hoje a gente não pode dizer nada porque não existe ninguém sem substituto, né? Mas que aquilo foi uma das feras da Belém Brasília, foi. Mas não está dizendo, senhor, que a Belém Brasília já comeu, não é só pobre chofer de caminhão, não. Já comeu muita gente boa. Comeu o Saião, o doutor Valdir Lins, comeu um outro paraense. Já foi um bocado de engenheiro aí. É inevitável, é assim os homens. Gente saída das brenhas do mato, vinda dos ocos do mundo, se juntando nas margens da estrada em casas de varas, de madeiras, de palha, coberta de palmas de anajá ou folhas de pindoba. São vaqueiros, garimpeiros, faiscadores de diamantes, plantadores de arroz e milho, quebradores de babaçu, caçadores de onça, figuras euclidianas com cara, jeito e sotaque de personagens de Guimarães Rosa, que se deslocam para a formação de novas cidades, no trabalho anônimo da expansão das fronteiras internas deste país, inspirando nos pulmões dessa imensa sucuri de mil entranhas e faces. Belém, Brasília, Transbrasiliana, Grande Via, Estrada das Onças, Rodovia Bernardo Sayão.